Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor te faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti eleve o seu rosto e te dê paz. Que a bênção de Deus Pai Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo seja convosco. Não só hoje, mas habite em vós para sempre. Amém.